perfume é esse que você está usando aí? Musk? Não sei, Musk será? Não, esse é uma... Importado. É uma perfumaria nacional. É Vikings. Vikings? É melhor não falar muito porque eles não pagaram para estar aqui. Mas eu vou atrás. Ó, o cara falou de vocês lá. Vai ficar famoso, mas eu espero. Eu gostei dele. Gostou da ideia? Gostei bastante. Ficou bem legal. Parabéns, inclusive. Muito obrigado, muito obrigado. Muito improviso, né, Dafa? Muito. Inclusive, estamos em improviso. Estamos em improviso. Não, mas ficou Na bem corda legal. bamba, né, do equilíbrio. Obrigado. Eu achava que você deveria... Assim, pra quem não sabe, é a primeira vez que vocês tocam juntos, se conhecem, né? Estão fazendo som, o Rafael também vai fazer o som a primeira vez, né? Os dois alunos que cantaram. E é isso, a vida é isso, né? Conexões, espontaneidade. E de espontaneidade, Rafael entende. Porque o Rafael, além de trabalhar com esse mercado imobiliário, é cantor também. Mas quando eu te conheci, você trabalhava com outra coisa. Sim. Naquela época eu era corretor de seguros. Antes disso eu fui designer gráfico. Trabalhei em agência de publicidade, com web design. Legal. E essa mudança, essa chave, porque quando eu liguei para você, isso já tem um tempinho aí para ver como é que você estava e tudo mais, e você, você está precisando comprar uma casa? Aí eu falei, por que você está vendendo a tua? Não, porque eu sou, agora, trabalho com isso. Eu falei, rapaz, eu não consigo cadastro dentro da Minha Casa Minha Vida, vou comprar uma mansão de 3 milhões que você querendo vender aí, né? E como é que foi essa transição nesse mercado? Cara, assim, desde quando eu trabalhava na agência de publicidade, eu tinha vontade de conhecer o mercado imobiliário. Mas aí a esposa do cara que trabalhava comigo, ela era corretora, falava, nossa, mas tá horrível, não vende e tal, não sei o quê. E daí aquilo me desanimou, sabe? Eu acabei, não, então deixa. E daí depois, agora, sei lá, 10 anos depois, acho que talvez mais um pouco até, eu falei, não, vamos ver qual que é. E daí gostei. Que legal. Tá dando certo. Eu recebo bastante mensagem de corretor imobiliário no meu telefone, eles acham que eu sou rico. Não sei se as pessoas acham que eu Eu sou acho que rico. todo mundo recebe, né? Todo mundo? Não sou tão especial assim. Tem muito corretor. Tem muito, né? Tem muito corretor. Mas será que se deve esse tipo de corretores? Assim como eu também sou corretor de seguro, mas não trabalho com isso. Eu já fui também, não sou mais. Porque também pipocou muito corretor de seguro. Foi. Tá? Tem essa questão. Com seguros eu trabalhava como corretor de seguro de carga. Seguro de carga. Seguro de carga, só que eu A trabalhava. minha pira na corretagem era de pegar instrumentos caros e fazer esse seguro desses instrumentos. Mas o cara tinha um violino de 100 mil reais e não queria fazer seguro. Se não queria pagar 200, 300 mil. Ninguém quer pagar seguro até Quer roubar o acontecer, Stradivarius do cara, né? Esses dias roubaram a guitarra do Marco, da banda Kiss Experience. Era uma guitarra autografada, original do Paul Stanley. Roubaram, uma pena. Eu já comprou outra, tá tudo certo, tá feliz de novo. Obviamente ficou triste, né? Não era aquela, né? Mas, tá aí, um abração, Marco. Marco, velho. Um dos melhores cantores de Curitiba e do Brasil, o Marco de Lacerda. Tá muito bem. Bom, aí, no mercado imobiliário, você atua em Curitiba e região, Paraná? Sim, Curitiba, região metropolitana principalmente, mas já cheguei a ver algumas coisas em Santa Catarina também, então costuma ser mais Paraná, né? Mais próximo de Curitiba, na verdade. Curitiba e região metropolitana principalmente. Quando é alguma coisa fora disso, a gente, dependendo do que for, a gente vai atrás. Legal. E você tem um nicho mais específico que você trabalhe? Tem. Eu estou trabalhando mais hoje com imóvel de médio e alto padrão. O que seria o valor assim, de médio? Médio, Só para ter uma ideia. médio é de 500 mil, talvez um pouquinho menos, até uns 400, até 800, 700, alguma coisa assim. É um médio padrão. Daí alto padrão é 1 milhão. Até o infinito. Aí não tem limite mais. 1 milhão e pouquinho até. Qual foi o imóvel mais caro que você vendeu? Só para ter uma noção de valores assim. Foi
200. Mas tem imóveis e tem gente que vende mais. Tem, não, a gente tem imóveis aqui em Curitiba de 25 milhões, até mais. Como é que faz para vender um imóvel desse? Também quero saber. Porque eu vejo a questão da corretagem, obviamente, você está numa corretora ou você tem a sua própria corretora? Não, eu estou trabalhando numa imobiliária hoje. Desculpa, imobiliária. E aí essa imobiliária, ela recebe esses clientes, né? Você vai atrás dessa... O pessoal vai comprar. Né? Sim, eu gosto de trabalhar mais com imóvel de lançamento, né? Imóvel na planta ainda. Eu gosto mais desse mercado. Tem muita gente que prefere já trabalhar com imóveis prontos, imóveis de terceiro, né? Eu já não é minha mais. Entendi. Qual que é a tua orientação, assim, pessoal que tem um dinheirinho ali para comprar um médio, porte? Qual que é a tua orientação? Compra? É que às vezes as pessoas podem comprar também errado. Assim, né? eu comecei a trabalhar mais agora esse ano com imóvel para investimento. Então, o cara tá lá, sobrou aqui uns, sei lá, 200 mil, 300 mil, enfim, quer investir em alguma coisa. Investe em imóveis, cara. Imóvel não perde valor. Né? Imóvel só vai aumentar o valor. Na história do Brasil, até hoje, nunca chegou ao ponto de o imóvel perder o valor. Né? A gente vê até justamente o contrário. O cara vai lá, compra sei lá, 20 anos atrás, o cara comprou uma fazenda por 40 mil, revende por 1 milhão, né, hoje. Então, isso terrenos também, né? Então, imóvel é um ótimo investimento, tanto que dizem que os maiores bilionários do mundo, né, 90% dos bilionários do mundo, eles começaram investindo em imóvel. É um investimento seguro, né, e sólido. Né? Foi para aluguel, uma renda passiva, né? Você pode revender, pode alugar, pode fazer o que você quiser. Aqui em Curitiba, quais são os imóveis que você... Quais bairros você tem? Vamos ver se eu gosto de... Todos. Todos os bairros você tem? Assim, a gente foca nas regiões mais centrais, né, que é onde o pessoal mais procura, mas tem lançamento. Região Norte, região Sul, Portão, Novo Mundo, até Boa Vista, Tingui, Macaxerí. Hoje ainda o mais caro é o Batel, aqui em Curitiba. Batel é o metro quadrado que mais evolui, né? Metro quadrado que mais valoriza do Paraná. Do Paraná, é o Batel. Quanto que está o metro quadrado? A gente tem lançamentos ali, ó, Batel, Bigorrilha, a gente tem lançamentos ali de 20 mil, 25 mil metros quadrados. Vai custar uns 3 milhões um apartamento desse. Até mais. Uma pessoa assim, tem Minha Casa Minha Vida, por exemplo, um apartamento desse? Não existe, né? Não. Minha Casa Minha Vida. Você vende pela Minha Casa Minha Vida ou não? Vendi um esse ano, eu nunca tinha vendido, vendi um Minha Casa Minha Vida esse ano. Como que funciona, assim, só para ver se eu consigo entrar? Bom, porque eu moro de aluguel. Sim. Né? Vai que você me orienta. Não, hoje em dia a gente fala assim, se você tem... A gente estava até conversando sobre isso na semana passada com o diretor. O que foi, Coquinho? Não entendi a tua risada. Segue, vai. Estou te entendendo, tudo bem. A gente estava falando que uma renda de R$ 1.900, com R$ 100 de entrada, consegue comprar um apartamento hoje. Minha Casa Minha Vida. Não consigo. Então, A pessoa que não consegue, ela é considerada o quê? Miserável. Não é? mas hoje uma renda de R$ 1.900... Porque você tem a Minha Casa Minha Vida, você tem o Coab. São coisas diferentes. São. Coab é uma pessoa assim, tipo, miserável, tipo eu, assim. E aí o Minha Casa Minha Vida já tem uma renda fixa, né, e tudo mais, né? Mas aí daí essa pessoa consegue comprar um imóvel de médio padrão? Como é? Não, ela vai comprar o popular que a gente fala. Popular. Popular. Entendi. Ali no valor de 200 mil, 250 mil, agora aumentou um pouco, né? Mas a tua pegada não é muito essa... Trabalhar casa de vida pública. Entendi. Esses dias eu estava vendo uma casa para alugar aqui, e os aluguéis... Era exatamente o que eu ia falar. Aluguel hoje está aumentando o valor absurdo. Compensa muito mais você pagar a parcela do financiamento e morar no que é seu do que você alugar. Com certeza, com certeza. Eu vi aqui uma casa, claro que eu estava vendo para montar o meu estúdio dentro de uma casa onde eu pudesse morar e
pelo estudo. Né? Assim é absurdo, R$15.000 por mês. Que é um pouco maior. Sim. É absurdo. Qual que é o teu conselho assim, para a pessoa que quer comprar um imóvel, está assistindo o nosso vídeo, né? E tem lá 500 mil, casa ou apartamento? Como é que é Tá. essa... Tem vários tipos de investimento hoje. Tem que ver qual que é o perfil daquela pessoa. Tem gente que gosta de comprar imóvel na planta e revender depois na entrega das chaves. Tem gente que gosta de comprar imóvel para colocar no Airbnb. Tem gente que compra para colocar no aluguel tradicional, naquele anual, né? Então, cada pessoa tem um perfil para investimento. A gente tem que ver qual que é o perfil de cada pessoa e oferecer a melhor opção para ela. Entendi. Tem gente que prefere região, ah não, eu só quero se for no hotel, eu só quero se for no portão. E tem gente que não, fala, ah não, vê aí para mim o que é melhor de Curitiba hoje. Então, cada um é cada um. Entendi. Quer dizer, o pessoal, a vida do rico, o pensamento do rico é diferente, né? Sim. Então tá, para quem quiser alugar uma casa, comprar um imóvel, qual que é o seu e-mail para a gente botar aqui? Procura no Instagram, Rafa Stort, Rafa com PH, stort.broker. Stort é S-T-O-R-T-I. S-T-O-R-T. .broker. Broker. Broker é o corretor. É o corretor. Tá certo. Então a gente vai fazer uma música agora, porque o Rafa foi meu aluno, mas ainda é, né, meu aluno, mas está um pouco parado. Eu estou parado faz um tempinho já. E te peguei para Cristo hoje ali para que você ponta firme, eu sabia que você viria aqui no palco. Então a gente vai fazer Feeling Good. Feeling Good, Quem versão que é do essa? Michael Bublé. A original é da Nina Simone, né? Simone. Versão do Michael. Ei, e aí? Vai? Vamos tentar, hein? Deixa eu pegar até a letra aqui para usar de cola. Primeira vez que eles tocam ali, viu? Pois é, não, eu também nunca nem vi. O Júlio, né? Está aí, ó. Acho que é questão de calma, de energia mesmo. Bateria? Você quer trocar a bateria? Não, vamos no feijão com arroz, né? Tá bom. Feeling Good, Nina Simone. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel.
Senhores, obrigado pela visita. Muito obrigado. Palmas pro Rafael. Obrigado. Vocês também, hein? Igualzinho sai, né? É por isso Quem que eu sabe chamei faz ao vocês. vivo, né? Com certeza, com certeza. Agora vai acabar o nosso talk show. Mentira! Vou chamar as Angel.